Olá, meninos e meninos! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu irei trollar a minha amiga Viviane. Ela também tem um canal na internet. Eu vou trollar essa menina aqui. Eu vou apagar aqui nossas conversas para vocês não rir. Não... Opa! Para vocês não verem, né? Ela tá online. Vamos mandar. Quando ela responder, eu volto. Ela respondeu, gente. Ela falou assim: Oi, Carol, tudo bem? Gente, quem não sabe, eu acabei de ir na casa dela, tá? Eu acabei de chegar. Eu fui, era meio 11 horas. E cheguei agora às 6. Então, sabe? Eu vou colocar uma carinha assim, ó. Mentira, tá, gente? Estou afim de um menino da escola. E é da nossa sala. Se ela responder, eu volto. Sério, quem é? Ai, meu Deus. Gente, ferrou. Ai, gente, muito... Quando ela responder... Ai, caramba. Não só como amigo, como amigo, e assim como namorada. Não. Ai, gente. Ai, caramba. Olha, gente, como eu tô. Conta. Manda beijo pro meu canal. Manda beijo para o meu canal.
Estou gravando. Não gosto dele. Foi muito engraçado. Oi, Carol, tudo bem? Sim. Hashtag saudades, preciso contar um negócio também de você aqui em casa. O que é? Então, sabe? Conta logo, conta. Eu estou a fim de um menino da sala. E é da nossa sala. Sério? Quem é? Não é trollagem, né? Não, Arthur, mentira, olha. Gente, ela me ligou. Não, mentira, não conta pra ele, tá? Sério, o que você viu nele? Sei lá, eu gosto dele. Não só como amiga, e sim como namorada. Quando você precisa contar pra ele, alguma hora ele vai saber de... Ele vai ter que saber. Não, posso te contar outra coisa? Pode te pedir? Conta. Manda um beijo pro meu canal, estou gravando. Não posso. Não gosto dele. Não, eu gosto, mas como amigo. Carol, que raiva. Manda eles se inscrever no meu canal. Vou ligar. Então, galerinha, como vocês viram, o canal dela vai estar aqui na descrição. Então, deixe seu like, seu favorito, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Um beijo e tchau!